Bem-vindo ao meu canal. Hoje eu vou explicar para vocês mais ou menos como eu fiz essa lareira. Essa parte de baixo eu usei 4 caixas de papelão, tudo é papelão. Desse lado eu usei 2 caixas, desse outro lado eu usei mais 2 caixas, encapei com folha de sulfite e fui cortando esses papelzinhos que parece imitando seda, papel de seda. Cortei em formato de tijolinhos e fui colocando um por um. Essa parte de baixo, para dar um efeito, eu coloquei uns pisca-pisca. Essa plataforma de baixo eu fiz com caixa de leite. Encapei ela com folha de sulfite também, ó. E fui colando os papel de seda também em formato de tijolinho. Na parte de cima eu usei 4 caixas também de papelão. Fiz o mesmo processo. Fui cortando e colando eles tudo em formato de tijolinho. Nessa parte de cima eu usei as tampas das caixas, que essas caixas é uma caixa diferente, elas vêm com umas tampas. Aí eu usei as tampas, tá vendo, ó, a espessura é essa. E fui colando tudinho, porque eu queria uma coisa que desse uma sustentação melhorzinha pra mim colocar a arvinha em cima, que tá com umas pedrinhas dentro, então fica um pouco pesadinha. E aqui eu coloquei esse Olaf, quer dizer, imitando um Olaf, né? Tentei fazer, mas eu gostei muito do resultado. Como é meu primeiro trabalho, eu achei que ficou muito bom. Gostei muito do resultado. Espero que vocês gostem também. Se gostou, dá um curtir aí pra mim. E obrigada. Beijos, pessoal.